tenha a noção de... Vamos lá ver agora se consigo voltar a encontrar a apresentação. Já estava? Então agora... No quê? Aqui? E agora no fim, o que é assim? É esse? Não. Isto não é o meu. Não, não é o meu. Tenho que... Também temos outra coisa que é muito importante, porque o nosso povo às vezes olha para o lado, tal como só se lembra de vocês bombeiros nas emergências, também só se lembra de Santa Bárbara quando chove, não é? Mas todas as segundas-feiras de manhã, no boletim meteorológico da RTP1, depois do boletim meteorológico, temos um programa que fazemos uma parceria com a RTP e a meteorologia, em que é apresentado qual foi o impacto que os meios ligados à previsão meteorológica tiveram na semana anterior. E dizemos que se tiver uma casa, se tivesse instalado um painel fotovoltaico, que percentagem do consumo é que tinha sido satisfeito a partir desse painel fotovoltaico, ou se tiver painéis solares para aquecimento da água sanitária para os duches, que parte do consumo de água quente dessa casa teria sido satisfeita, ou também o vento que soprou, que quantidade de eletricidade é que gerou para abastecimento dos nossos agregados familiares. Isto tanto é a nível nacional como a nível município. Para terminar, eu quero dizer que nós, em Portugal, temos umas condições excepcionais para geração de eletricidade de origem renovável, que é olhado internacionalmente como um país exemplo a seguir no setor das renováveis. Mas como normalmente o povo diz que santos de casa não fazem milagres, cá somos mal olhados. Mas não, temos feito muito. As empresas são reconhecidas internacionalmente, estamos a exportar serviços e conhecimento e, acima de tudo, nós devemos ter orgulho daquilo que estamos a fazer no setor do renovável. E mais orgulho teremos quando esta colaboração que estamos a começar hoje convosco na operações de emergência e socorro em parques eólicos passar a dar sucesso. Não é que nós queremos que vocês tenham muitas intervenções. Não, até preferimos que não tivessem nenhuma intervenção, mas que estejam preparados para quando for necessário intervir, o saibam fazer com profissionalismo e consciência e pleno conhecimento daquilo que estão a fazer. Muito obrigado. Doutor, já funciona. Na continuação do nosso seminário, iremos ter de seguida, e vamos utilizar a seguinte metodologia, se não vir inconveniente, como é óbvio, que vamos ouvir os nossos dois palestrantes, que estão previstos agora antes do coffee break, e depois da intervenção, portanto, dos dois palestrantes, que neste caso já houve uma primeira intervenção, de seguida daríamos algum tempo, o tempo que for necessário, dentro daquilo que é previsto, para poderem-se colocar algumas questões em conjunto a cada uma das intervenções anteriores, por uma questão de otimização do tempo. Portanto, vamos ter de seguida, portanto, o José Fernandes, da Gabeza, que é supervisor de manutenção de parques eólicos, falando sobre o aerogerador, pás e rotores, geradores e torres. Faz favor. Muito bom dia. Vamos a isso. Bom dia a todos os participantes.
Um especial agradecimento da minha parte e da parte da Gamesa a toda a organização por este convite. Espero que vos possa elucidar sobre os aerogeradores, as suas dimensões, os componentes, as áreas onde atuamos, de forma a terem uma ideia mais clara do que é a máquina em si. Temos uma falha técnica, é uma falha de corrente. Temos que solicitar para a próxima um aerogerador aqui para o Cineteatro. Queríamos começar por falar, enquanto não surge no painel os slides, sobre a Gamesa. A Gamesa é uma empresa espanhola que nasceu em 1976, direcionada para a área de metalurgia, sendo que já na década de 90 entrou na área das renováveis e da aeronáutica. Está situada nos quatro continentes do planeta e tem centros de produção e parques eólicos instalados em mais de 20 países. Terão a oportunidade de ver mais à frente, logo que se reponha a apresentação. Em Portugal, a Gamesa tem as suas instalações na Venda do Pinheiro e, a nível de parques eólicos, temos cerca de 15 parques eólicos com um total de 219 aerogeradores, todos situados mais a norte e a sul também, temos alguns em Lisboa e em Viseu. Temos como os principais clientes a GDF Suez, a Tecneira, a Iberdrola, a EDP Renováveis, a Acciona e a Enerpal. Temos que aguardar um pouco mais, porque aqui realmente precisamos das imagens para que vocês percebam o que é o aerogerador no seu interior. E, enquanto aguardamos, queria lançar um repto a todas as corporações de bombeiros que, na sua área de intervenção, têm parques eólicos. Como já aqui foi dito pelo Sr. Presidente da APREN, todas as empresas, ou 90% e muitos das empresas, têm interesse em que os meios de socorro atuem de forma eficiente e rápida e que também conheçam as suas instalações. Por isso, convidava-vos a que, na vossa área de intervenção, contactassem com os responsáveis de parques eólicos, de forma a poderem fazer visitas, preparar simulacros, reunir os equipamentos necessários para intervenções em caso de acidente. Ora, já retomamos, penso que toda a gente já consegue visualizar. Como vos dizia, a Gamesa surgiu em 76, já lá vão muitos anos, mas só na década de 90 é que redirecionou a sua área de negócio para as renováveis. Aqui a potência que temos instalada como empresa nos quatro continentes e os países onde temos parques eólicos ou centros produtivos. Como vos falava anteriormente, os parques eólicos que detemos em Portugal, ou seja, foram projetados, construídos e prestamos o serviço de manutenção, sendo que os proprietários são os respectivos clientes da GDF, Tecneira, Iberdrola e os outros que já tinha referido. A Gamesa tem uma política muito rígida no que toca à higiene, saúde e meio ambiente, portanto temos uma política
de excelência, com os nossos principais pilares e compromissos. E aqui vamos então entrar no que é o aerogerador e os componentes que o constituem. Começamos por realizar as fundações, que irão ver mais à frente num outro slide. Depois temos os fustes ou tubos. Para terem uma ideia das alturas dos aerogeradores instalados em Portugal, pela Gamesa e no geral dos fabricantes, estamos a falar de 70 a 100 metros. Portanto, no que é o aerogerador da Gamesa, o mais pequeno tem uma altura de 70 metros, o mais alto tem uma altura de 90 metros. Isto já vos dá uma ideia das dimensões. Depois, o aerogerador após a montagem do tubo é realizada a montagem da nacelle, chamamos a nacelle ou gôndola, que é toda esta caixa do tamanho de um autocarro, para terem uma ideia, onde vão todos os componentes que constituem o interior do aerogerador. Seguidamente é montado o rotor ou o hub ou o bush, depende um bocado dos fabricantes, chamam de maneiras diferentes, cada um tem o seu termo técnico, e por final as pás. No caso das pás, os modelos da Gamesa instalados em Portugal são modelos G80 ou G97, e o que é isto, G80 ou G97, é o diâmetro do rotor, ou seja, o barrimento que faz o rotor. G80 indica-nos para nós internamente que falamos de uma pala com 40 metros, G90 falamos de uma pala com 45 metros de comprimento. A nível de pesos, para ficarem tão bem com uma ideia do que são os pesos destes componentes, as pás são em fibra de vidro e com todos os outros componentes que são necessários, ou fibras de carbono, as que são produzidas pela Gamesa, e podem oscilar entre as 6 e as 7 toneladas, dependendo do modelo. Aqui vamos descrever um pouco o aerogerador no seu interior. Começaria pela parte do cone, do rotor. Ver se aqui o rato funciona. Aqui o cone, ou o rotor, é composto pelas três pás. O seu movimento, porque para que o aerogerador funcione, as pás têm que fazer um movimento de abertura de 0 a 90 graus. No caso do aerogerador da Gamesa, são movidas hidraulicamente por três cilindros que se encontram ali, aquele azul que se nota onde está o rato. Ou estava. Aqui. Portanto, estes três cilindros hidráulicos são os que fazem a abertura e o fecho da pá e que, por sua vez, irá pôr em funcionamento o rotor. Depois, isto está muito sensível. Temos aqui o chamado eixo lento. É o componente onde está acoplado o rotor, e na sua parte traseira temos a multiplicadora. Esta questão da multiplicadora é uma caixa de velocidades, que no caso das da Gamesa tem um rácio de 100 para 2,
temos no nosso aerogerador, existem outros fabricantes de aerogeradores, sendo que alguns também não possuem este tipo de equipamento. Portanto, não é um equipamento que se aplica a todos os fabricantes. Há outros, como nós, que têm, que usam, e há alguns fabricantes que não possuem este tipo de componente. Mas, atrás um pouco, temos aqui o gerador, ali onde estava o rato, e podem ler na descrição. Este gerador está acoplado à multiplicadora por um eixo rápido, chamamos nós o eixo rápido, que se situa, um componente que se situa ali na veiga, que penso que se visualiza porque está ali a descrição, eixo rápido. Portanto, este gerador é o que nos produz a energia, que por sua vez passa para o transformador na parte traseira do nosso aerogerador. Como já dizia, há fabricantes como nós que têm o transformador nesta zona, há outros que têm os transformadores na parte inferior do tubo, ou seja, logo na entrada do aerogerador, ou mesmo em chamados quiosques fora do aerogerador. Após a energia passar para o transformador, neste caso e no geral dos aerogeradores, são elevadas. Elevadas, o que é elevar? Nós produzimos a 690 voltios e vamos elevar a 20.000 voltios ou